pessoas, aquela sequência monstra, ó. Meia frango catupiry, meia quatro queijos. Nossa, que pizza, hein? Vamos que vamos. Como esse bolo trabalha lá, né? Vamos dar aquela pressão no forninho. Pizza Vaca, boa noite. Mas hoje não. O quê? R$40. Não, hoje não. Hoje não. Ela fica brava. Claro, é meia mussarela, meia calabresa? Só isso mesmo? Tá, qual seria a forma de pagamento, por favor? Qual é o seu nome? Quatro queijos e frango catupiry. Se liga na passada do Requeijone. Tá bom, Adriano. Mais uma vez. Tá?